Olá, meus amores, sejam bem-vindos a mais um passo a passo. E olha que tecido lindo, meus amores! É tecido tricoline, tá? E vamos estar fazendo uma linda flor utilizando ele, tá? Então, já deixa o seu like aí no vídeo se vocês gostam desse tipo de conteúdo. E vamos lá! Bom, esse tecido tricoline, a gente vai estar fazendo uma linda flor com ele, tá? Então, vou estar tá abrindo aqui o tecido. Ó, eu abri. E aqui embaixo, meus amores, eu vou medir 5 centímetros. Então, aqui eu vou marcar 5 centímetros, ó. Pegando daqui, ó. 5 centímetros. E aqui eu vou dar. Um pique Dei um pique Aqui é só puxar o tecido Pronto Puxei o tecido e fiquei com uma faixinha Com cinco centímetros de largura, tá certo meus amores? Essa faixinha Vou tá medindo agora 10 centímetros de comprimento Então foi cinco de largura, ó 5 e vou medir 10 de comprimento. Ó, 10 centímetros aqui. Marquei, ó, dobro. Deixo o tecido bem retinho e vou cortar. Então, esse pedacinho aqui de 5 por 10. Vai ser para uma pétala. Então, vamos estar tá utilizando cinco pétalas para essa flor. Então, vou estar tá sobrepondo esse pedacinho aqui. E vou cortar mais quatro, tá? Venho sobrepondo e cortando. Bem simples, tá? Tá fazendo essa florzinha. E rápida, tá? E gasta pouco material. No total vai ser 50 centímetros de tecido, tá? 50 centímetros de uma faixinha com 5 centímetros de largura, tá certo? Então vai ser 5 de largura por 50 de comprimento. E vamos estar dividindo em cinco pedacinhos, ó. Então, cortei que eu vou estar tá fazendo agora. Essa é o lado direito do tecido, então vou dobrar para esse lado aqui, ó. Dobrei. O lado aberto tá para cá. Dobro mais uma vez. Essa parte aqui vamos estar tá arredondando. Então eu venho aqui com a tesoura, ó. E Arredondei. Ela vai ficar assim, ó. Então o lado aberto é esse, ó. E vai ficar assim. Vou vir com a agulha e linha. Aqui, ó. Já dei o um nozinho na ponta e vamos estar tá alinhavando em volta, tá certo? Lembrando que vocês também podem estar tá costurando na máquina. Mas na mão é super rápido. Então, eu venho alinhavando aqui, ó. Deixando uma margem de meio centímetro, tá certo? Deixei uma margem de meio centímetro. Vou dar um nozinho aqui no início, ó. Dei um nozinho. E venho alinhavando. Como eu disse, alinhava pequeno e deixando uma borda de meio centímetro, tá certo, meus amores? Ó. deixei uma borda de meio centímetro e venho alinhavando, ó. Vou fazer isso em toda a volta. e ajeitando o tecido, tá? Que é para não ficar franzido. A linha tem que ficar solta. Que essa parte aqui a gente não vai franzir. Então, até a parte que tá fechada, a gente vai alinhavar, tá certo, meus amores? Tô então, vendo alinhavando, ó. Sempre puxando, ó. Deixando o tecido retinho a costura. E aqui embaixo, ó. Tô chegando no finalzinho e aqui eu vou fazer o mesmo processo. Vou dar um nozinho arrematando isso aqui. Então cheguei aqui, ó. Venho. Tenho que me certificar que não tem nada franzido, tá certo? Aí eu arremato. Arremato com dois nozinho. Arrematei, ó. Corto. Cortei a linha, ficou assim, ó. E agora, meus amores, a gente vai desvirar essa peça. Então, com cuidado, eu venho desvirando. Posso pegar até uma tesoura sem ponta, tá certo? E venho ajeitando, ó, os cantinhos em volta, ó. Ó, vou fazendo assim, ó. E já está pronta a nossa primeira pétala. Vê como é super fácil. Vou tá fazendo mais uma para ficar bem explicado para vocês. Então, eu venho com a linha aqui, ó. Vou dar um nozinho na ponta. E vamos estar tá usando ela. Pego o tecido, lembrando que é 5 centímetros por 10 de comprimento. Deixo assim, ó, com os 10 de comprimento. Vou dobrar assim. Acerto as pontinhas, tá? E dobro mais uma vez. Deixo as pontinhas certinhas. E essa ponta aqui, vamos arredondar. Lembrando que só essa parte aqui, tá? Venho arredondando. Quando eu abro o tecido, ó. Bem redondinho, deixo o lado aberto para cá, deixa as pontas certinhas. Venho com a agulha, arremata aqui no início, ó, com um nozinho que não é para franzir, tá certo? E venho alinhavando, deixando uma margem de meio centímetro, tá certo? Aqui eu vou deixando uma margem de meio centímetro e vim alinhavando em toda a volta. Vou puxando o tecido que é para não ficar franzido e continuo o alinhado. Alinhava mesmo a parte que tá fechada, tá certo? A parte que não foi cortada, mesmo assim, eu vou alinhavando. Cheguei aqui, ó. Puxo a linha, que não é pra ficar franzido. E aqui no final, eu vou arrematar. Dando dois nozinhos, tá certo? Ó, dei dois nozinhos, eu vou cortar a linha. Como é que ela ficou? Agora, vamos tá desvirando essa peça. Então, com cuidado, tá certo? Pego uma tesoura sem ponta, mas pode ser com o dedo também, tá? Um cabo de qualquer coisa, um palitinho. Também dá super certo. Se for uma tesoura com ponta, tá? Vou fazendo com cuidado para não furar o tecido. Pronto, ó. Desvirei. E ficou assim, meus amores, a segunda pétala, ó. Então, é o mesmo passo a passo para essas outras. E depois de estar tá com todas as pecinhas, ó, pronta, tá? Vamos estar tá montando a nossa flor. Tá como é simples? É só fazer as pétalas e montar. Tô com a linha aqui, já deu nozinho na ponta. Vou segurar aqui, ó, bem retinha. E venho alinhavando, ó. Vou alinhavando aqui embaixo. Deixando mais ou menos uma margem de meio centímetro novamente. Aqui ó, coloquei uma, deixa a outra bem retinha, ó, e venho alinhavando, deixando a margem de meio centímetro. Então, meus amores, se vocês não deixaram seu like aí no vídeo, aproveita, deixa já. E caso você ainda não seja inscrito, se inscreve, tá? Não custa nada. Ativa o sininho de notificações que toda vez que eu postar conteúdo novo por aqui, vocês sempre receberão em primeiríssima mão, tá? E compartilhe o vídeo com seus amigos, meus amores, para que outras pessoas também venham aprender, tá? E deixa aqui nos comentários qualquer dúvida. Se vocês conseguiram fazer, tá? Eu vou estar tá respondendo a todos vocês. Bom, eu já estou aqui na última. Lembrando, tem que deixar bem retinha. E venho alinhavando, deixando uma margem de meio centímetro. Ó. Juntei todas, ó. Coloquei todas na linha. Agora vamos estar tá juntando. Então, eu vou puxar o nozinho inicial, vou franzindo as outras aqui, ó, com cuidado, e vou amarrar, dando de três a quatro nozinhos, tá? Eu então, amarro bem. Três nozinhos, quatro, tá? para ficar bem reforçado. Vou cortar essa linha inicial e vou deixar que tá na agulha. Viro o lado, ó, e venho arrumando todas as pétalas, ó. Bem simples. Agora é só vem arrumando, ó. Lembrando também que vocês podem estar utilizando tanto um lado quanto o outro, tá? Dessa flor. ficou bem arrumadinha. E também vocês podem estar tá colocando seis pétalas, tá para ficar bem fechada. Aqui no caso eu preferi estar tá usando apenas cinco. Ó, como é que ela vai ficar? E aqui no meio vocês podem estar tá colocando pérola, chato botão, tá certo? O que vocês preferirem. Eu vou estar tá costurando esse chaton aqui, ó. Porque tem os furinhos na laterais. Vou tá posicionando ele aqui, ó, no meio. Antes de costurar, meus amores, eu vou arrematar aqui atrás, tá? Como é uma rei dando quatro nozinhos, mesmo assim, eu vou arrematar. Vou juntar as duas pontinhas, ó, de uma pétala com a outra. E vou dar. Um nozinho, tá? Ó, dei um nozinho. Vou pra próxima, E deixo a linha solta aqui pro, por trás. Vou na próxima e vou dar um nozinho também, tá? Aqui, ó. Vou dar um nozinho. Deixo a linha solta e vou na próxima junto e vou dar um nozinho. Venho na outra, ó. Isso é apenas para deixar as pétalas mais juntinhas, tá? para não ficarem abrindo. Isso aqui é opcional, tá? Só se vocês quiserem. Se não quiser, já vai para parte de costurar o chato. Vou aqui na última. ó. Tô junto as pontinhas e dou um nó. Pronto. Vou virar agora o outro lado, ó, o lado da frente. Vou posicionar o meu chato aqui em cima e se vocês quiser tá colando também pode, tá? Vocês utilizem cola para tecido. Eu vou tá costurando como ele tem os furinhos. Eu venho com a agulha aqui por trás, ó pegando uma pétala, tá? Então, saí aqui uma pétala. Vou posicionar o chato já colocando a agulha aqui, ó, por dentro. E vou passar duas vezes por dentro do chato, tá? Então, coloquei uma vez. Vou passar a segunda vez, ó, por dentro. Sempre puxando bem. Que é pra ficar bem seguro. Ó, costurei um lado já. Tá bem seguro. Ó, puxo bem aqui atrás. Posiciono o chato. E vou costurar o outro lado, ó. Então, passei uma vez, ó, puxo bem lá atrás e vou tá passando a segunda vez, ó, puxando bem que é para ficar bem apertado, tá? E esse botão ele não sai, esse chatão ele sai aqui de forma alguma. Puxo bem, ficou bem seguro. Eu vou vir aqui atrás, ó e vou arrematar dando dois nozinhos. De dois nozinhos, passo a agulha indo e passo a agulha voltando, ó. Um arremate bem feito, tá? Agora é só cortar a linha. Virou e vem arrumando. E já está pronta a nossa flor, meus amores. Ó, flor utilizando tecido tricoline, Então espero que vocês tenham gostado. Deixa seu like aí, meus amores. Tá, essa florzinha vocês podem estar fazendo bordado utilizando elas, tá? Colocando em tiara, em xuxinha e faixa, tá? Utilizando outras cores, depende do gosto de cada um, tá? Vocês podem também estar fazendo arranjo. E muito mais, então é isso, meus amores. Fiquem com Deus e até o próximo passo a passo aqui no canal.